Thank you.
And hello! Good evening, everybody! Tudo bem? Hello, people! Tudo bem, pessoal? Estamos online! Estamos aqui para mais uma live, para mais uma troca de ideias. Eu gosto disso. Eu gosto de trocar ideias. Gostaram das flores? A minha vizinha ela tem uma floricultura. Não estou fazendo propaganda, não, tá? Tô sim. Boa noite! Olá, Elaine. Olá, Mr. Felipe Barros. Pessoal, eu vou deixar salvo aqui o link do YouTube. Como que faz para deixar permanente aqui? Um jeito. Né? Ai, obrigado. Fiz hoje, né? Obrigado pelo cabelo lindo, né? Olá, Daia, tudo bem? Pessoal, para vocês que estão aí entrando, acompanhando pelo Instagram, a live ela vai ser transmitida oficialmente pelo YouTube, tá? Ah, estou compartilhando a tela, tudo que eu escrevo vai estar passando lá pelo YouTube. Então, se vocês quiserem ir para o YouTube, é melhor. Turn off, question of, copy share, né? Então, vai lá, manda o link. Eu deixei o link salvo aí. Manda o link para o pessoal, para os seus amiguinhos. Tá? See you there, da! Mande o link para os seus amiguinhos. Vamos lá para o YouTube, para você ter full access. Para você ter acesso a tudo que eu vou estar falando, tá ok? E não pode faltar o cafezinho. Esse café aqui é novo, eu comprei ele na feira, né? Eu toda semana pego café fresco lá na feira. E esse é um novo que eu estou experimentando, delicioso. Um sabor assim, bem frutado, bem gostoso, tá? Pessoal, bebam café sem açúcar, é a melhor coisa que tem. Tá ok? Que delícia de café. Como vocês estão? Como foi a semana? Como está sendo, né, a semana? Como foi o fim de semana de vocês? Tudo bem? Meu fim de semana foi maravilhoso. Passei meu sábado e domingo com pessoas maravilhosas, né? É gostoso a gente estar com quem a gente ama, né? Isso faz com que os nossos dias sejam mais belos. A gente está com quem a gente ama. Galera, eu não sei por que tá tendo uns fogos aqui. Hoje tem futebol? Não sei. Então, provavelmente ouviremos alguns sons de fogos de artifícios. Os cachorrinhos estão latindo, estão latindo, mas cachorros latem, né? Não tem o que fazer. É do ofício, é da natureza do cachorro latir. E a gente aceita, né? Maravilha! Vamos aguardar aí mais uns 2 minutinhos, daí a gente começa lá o nosso assunto. Hoje vai ser um assunto bem legal, é um assunto bem popular, é um assunto bem comum, né? Que todo mundo fala, ah, eu conheço, eu sei, mas daí na hora cá mesmo, confunde tudo, tá? Bem interessante. Vai lá, manda o link, eu deixei o link salvo aí. Envie o link pro pessoal, pros seus amigos, compartilhem para que essa informação, né, esse conteúdo, ele chegue ao máximo de número de pessoas possível. Tá ok? Beautiful, beautiful, Mr. Barros. Mais um minutinho aí. E a gente começa. Tá? Gente, eu tô apaixonado pelas minhas flores. São astromélias, para quem não sabe. Eu sou apaixonado pelas astromélias. Lindas, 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 lindas. Eu amo ter flores em casa. Isso me remete muito assim ao meu período de. Eu trabalhei em hotel, né? Trabalhei 7 anos em hotel. Ah, sou formado em hotelaria. E glamour, né? Aquela coisa. Flor é lindo, né? Flores são lindas, né? Pessoal, 8h05,
Vamos iniciar? Então, deixa eu mudar aqui. Aê! Hoje iniciaremos, faremos a nossa, o terceiro aulão, começando do começo. Deixei uma frasezinha bonitinha aqui, tá? Só para vocês refletirem sobre ela, tá? Where is your heart? There will be your treasure. Onde está o seu coração? Lá estará o seu tesouro. Tá bonito isso. É bom pra gente refletir, né? Reflection. A Elaine Grolla tá falando assim, ai, que bonito o seu cabelo. É porque ela chegou pra mim e falou assim, você tem que arrumar seu cabelo tá bagunçado nas lives, né? Olha a flor aí, oi, Ivanice, tudo bem? Nosso amigo, esqueci o nome dele. O RJR, como que é seu nome mesmo? Esqueci. Mas eu sei quem você é. Põe nome nessa bagaça. Fica colocando essas letrinhas e a gente não lembra, né? Peraí que vai vir seu nome na cabeça. Não vou lembrar. Tudo bem, Flor? Tudo bem, Vanice? Boa noite. Flor, corre lá pro YouTube, porque lá você vai ter... vai conseguir acompanhar toda a aula, tudo que eu vou estar escrevendo, tudo que eu vou estar aqui compartilhando com vocês. Alberto, lembrei! Alberto Jr. Foi meu aluno. Demos boas risadas juntos. Ok, people, hoje falaremos de um assunto muito interessante, hoje falaremos de um assunto até um pouco assim, polêmico, mas interessante. Polêmico pelo fato de que a simplicidade de uso, ele é tão fácil de usar, que as pessoas confundem demais, tá? Hoje falaremos do famoso to be, tá? Que é o verbo ser ou o verbo estar. Ok? Na língua portuguesa, nós utilizamos dois verbos para falar dessa ideia, né? Da ideia de ser e da ideia de estar. E no inglês, nós utilizamos somente um verbo, que é o verbo to be. Tá? Somente o verbo to be para poder falar dessa ideia de ser e dessa ideia de estar. O mesmo verbo, ele transmite, ele passa essas mesmas, as duas ideias, de ser e estar, ok? Por que que eu quero falar do to be hoje com vocês? Justamente pelo fato da importância do to be na língua inglesa. Não só na língua inglesa, mas qualquer língua que você vai aprender, que você vai estudar, o to be, ele é um dos verbos mais principais, ele é primordial, né? Principalmente pelo fato, na língua inglesa, dele ser um verbo auxiliar. Então, deixa eu colocar aqui, ó. To be is an auxiliary verb. Ok? Auxiliary verb. O que que é um verbo auxiliar? Para que que serve um verbo auxiliar na língua inglesa? Essa é uma pergunta que toda vez que eu faço para os meus alunos... Né? Sempre dou risada aí. Assim, Vicente, para que que serve o verbo auxiliar? Ele olha e fala, é para auxiliar, é para ajudar. De fato é, mas ele tem uma função específica. Tá? Ele tem uma funcionabilidade muito interessante que a gente não percebe, até mesmo pelo fato de, na língua portuguesa, funcionar de forma diferente, a gente acaba não dando essa atenção à ideia do verbo auxiliar. Tá? Uma das principais funções do verbo auxiliar, né, é determinar o tempo verbal. Tá? Determinar tempo verbal.
Quando a gente pensa assim, em inglês, comparando com a ideia do português, existe uma diferença assim, em tempo verbal e estrutura verbal. Existem três estruturas verbais no inglês, tá? Que é o que a gente chama, deixa eu colocar aqui, ó. Verbal structure. Okay? Quais são essas estruturas verbais que temos no inglês? É o que a gente chama de simple continuous. Ele sabe, tem uma coisa aqui na minha frente, tá? And, barrinha, and perfect, tá? Dentro dessas estruturas é que a gente onde a gente vai encontrar o present simple, past continuous, present perfect, past perfect. Tem o futuro também, né? Teremos o futuro simples, futuro continuous e o futuro perfeito. E algumas outras combinações. Isso a gente entende que são estruturas verbais, tá? Por que que é importante a gente lembrar disso? Por que que é importante lembrarmos disso? Ah, porque para cada estrutura existe um verbo auxiliar. Existe ali, vai ter aquela palavrinha, vai ter aquele bonitinho ali, que é ele que vai determinar se aquela frase vai ser uma frase no presente, se aquela frase vai ser uma frase no passado, né? Eu vou deixar o futuro um pouco de fora aí, porque entra, são algumas outras regrinhas, algumas outras coisinhas, então ele vai ficar de fora. A gente fala do future in another life, no outro dia. Thiago Leite, hello teacher, feeling very proud and happy for you, thank you so much, my friend. O Thiago, nós trabalhamos juntos na Johnson, né, por um tempo. E você morou na Austrália também, né, Thiago? Quanto tempo você morou lá na Austrália? Eu lembro que você foi para lá, você trabalhou na SAP, né? SAP. Não foi isso? Eu lembro disso lá, né? Very interesting. Você morou na Austrália ou morou nos Estados Unidos? Enfim. Então, para cada estrutura verbal, temos um verbo auxiliar. Deixa eu desmembrá-los aqui, para a gente poder dar uma destrinchada. Então, quando a gente pensa em simple, o verbo auxiliar da estrutura simple é o do. Tá? O verbo auxiliar da estrutura continuous é o be. E o verbo auxiliar da estrutura perfect é o have. Ok? Então, esses bonitinhos aí, eles têm funções nas frases. Eles têm funções nessas estruturas. Então, por isso que eu falo assim, que temos essa ideia de tempo verbal e temos essa ideia de estrutura verbal. Quando pensa-se em tempo verbal, é present, past and future. Presente, passado e futuro. Tá? Quando pensa-se em a estrutura verbal, verb structure, é simple, continuous and perfect. Ok? Hoje focaremos no to be, e o to be ele é o auxiliary verb do continuous. Ok? Ele é o verbo auxiliar do continuous. Então, é o to be que vai determinar ali se faremos um present continuous ou se faremos um past continuous. Tá ok? Então, a outra função importantíssima. Então, deixa eu marcar aqui, ó. Função. Ups, tem um grandão ali. Função de um verbo auxiliar. Deixa eu colocar aqui. Direitinho. Verbo auxiliar. Tá? Então, uma das funções é determinar tempo verbal. Essa é uma das funções, tempo verbal. Vou colocar aqui entre parênteses. Present or past. Ok? Estão conseguindo me acompanhar aí? Tá de boa?
Good vibes. Boa noite, good vibes. Boa noite também. Deixa eu responder aqui. Good evening. Thank you so much for being me. Awesome. Então vamos voltar lá. Uma das funções, função de um verbo auxiliar, determinar tempo verbal. Então a gente, através do candanguinho aqui, que a gente vai definir se é presente ou se é passado. Tá? Uma outra coisa que acontece, nós que somos falantes da língua portuguesa, olá Lari, Larissa Vidal, tudo bem, gatona? Minha prima, William Vidal, Larissa Vidal. Uma outra coisa que a gente faz, automático, né? A gente fala português desde criança e tal, acaba não percebendo essas diferenças assim nas frases, mas é que quando se existe, quando a gente faz uma conversa com alguém e tal, perceba que todas as frases, elas se definem em afirmações, negações ou pergunta. Então, quando você está conversando com alguém, ou você está afirmando alguma coisa, ou você está negando alguma coisa, ou você está questionando alguma coisa. Good memory, yes, Austrália. Ah, você morou na Austrália em Sydney ou em Melbourne? Acho que foi em Sydney, né? A sede da SAP lá na Austrália, em Sydney. Eu me lembro, eu cheguei a ver o prédio lá. Ok? Então, ou a gente afirma alguma coisa, ou a gente nega, ou questionamos algo, tá? Então, no inglês, esse tipo de função, de afirmação, de negação e de pergunta, muitas das vezes, ele gira em torno do verbo auxiliar, tá? Usamos o auxiliar para fazer esse tipo de função, né? Afirmação, negação e pergunta. Ok? Ah, foi em Sydney que você morou? Legal, você morou lá um ano, né? Show de bola. Sydney é uma cidade maravilhosa. Eu costumo falar para todo mundo que pergunta: William, você morou na sua mulher? Como que é a Austrália? Eu digo o seguinte: a Austrália é um Brasil que deu certo. Tá? Em inúmeras coisas. Vou fazer uma live um dia, a gente vai trocar uma ideia, só para eu falar assim da Austrália, para eu poder falar de experiências, de coisas, falar como é a Austrália, tá? Eu anuncio antes, até caso vocês tenham algumas perguntas, algumas curiosidades, vocês podem mandar mensagem, daí eu acabo criando um roteirinho assim, baseado nas perguntas de vocês. Ok? Então, outra coisa, outra função. Deixa eu descer isso aqui. Outra função do verbo auxiliar é afirmação, negação e pergunta. Então, vamos colocar assim em inglês. Affirmative, negative and Então, hoje a gente vai aprender como que se faz essa ideia de afirmação, negação e pergunta utilizando o to be, tá? Vamos falar dele no presente e vamos falar dele no passado, né? Eu tenho muito aluno que começa a estudar comigo e chega e fala assim, aqui, eu pergunto, né, o que que você sabe de inglês? Ah, eu sei o verbo to be, né, eu aprendi na escola. Todo mundo sabe o verbo to be, né? Entra lá na quinta, sexta série para estudar o verbo to be e sai falando o verbo to be, né? Legal, mas não tem problema. Então, verbo to be, ele é um verbo auxiliar, ele é o verbo auxiliar da estrutura continuous, tá? Vou entrar em detalhes da estrutura continuous hoje. Sim, não. Se der tempo, a gente fala um pouquinho. Caso contrário, a gente fala do verbo to be numa outra aula, né? Caso contrário, que da hora. Caso contrário. Quem sabe como que é caso contrário em inglês? I'm gonna talk about to be tonight and maybe
In the next time, we talk about present continuous. Otherwise, caso contrário. Bonito o som dessa palavra, né? Otherwise. Existe um conjunto de palavras com esse sufixo aqui, quando a gente usa esse sufixo "-wise", que é bem interessante. É digno de pesquisa. É digno de a gente dar uma estudada nisso aí. Otherwise. Ok? Beautiful. Então, basicamente, o to be, ele, basicamente não, ele é o verbo mais conjugável da língua inglesa. Por quê? Não se costuma conjugar o verbo no inglês como a gente faz no português, né? Eu amo, tu amas, ele ama, nós amamos, vós amais, eles amam. Não se faz isso, né? A conjugação, ela é muito mais simples, muito mais enxuta, muito mais fácil. O to be, por vez, ele é o verbo mais conjugável. Ele é o verbo que mais muda de forma na língua inglesa. Então, deixa eu fazer aqui, colocar uma tabelinha. Eu gosto de tabelas. Não, vou deixar assim tabela. Deixa eu ver aqui. Table. I, he, she, it, we, they. Affirmative, negative, question. Deixa eu colocar esse aqui primeiro. Ah, boa. Depois eu adiciono outro. Então vamos colocar aqui, ó. Eu vou dividir os pronomes. Para quem não sabe ainda o uso dos pronomes pessoais, personal pronouns, assiste lá a primeira aula, tá salvo no canal. A primeira aula fala especificamente desses personal pronouns subject forma sujeito, tá? You and they. O que eu fiz aqui? Eu dividi os pronomes de acordo com a forma com que eles são conjugados. Ok? O I. Ah, deixa eu acrescentar uma linha aqui em cima. Insert rule above. Beautiful. Então, vamos colocar aqui, ó. Affirmative, negative and question. Beautiful. Quando pensa-se em I no to be, a conjugação do I vai ser sempre am. Tá? Pensou em I? I am. O que que significa esse I am? Deixa eu colocar aqui de novo. To be é o verbo ser e o verbo estar. Ok? Então, quando a gente fala I am, eu sou ou eu estou. Isso é muito simples. Temos também aqui o contraction. Mas a gente fala de contraction daqui a pouquinho. Tá? Eu gosto muito, assim, de deixar claro para os meus alunos esse lance de uma divisão simples que tem no to be, né? O to be, ele vai se dividir sempre numa ideia de singular and plural, tá? Então, tirando o I, que a conjugação dele é I am, toda vez que você for pensar numa ideia singular, você vai utilizar o nosso famoso e bonitinho is, tá? Então tá aqui, ó. Vai falar ela é ou ela está? She is. Ele é ou ele está? He is. Ok? Peraí que tá dando pau aqui o negócio. Aí, resolvido. Fica a tela do celular, fica certo toda hora. Tá? Então, novamente. Ela é ou ela está? She is. Ele é ou ele está? He is. Lembram que eu expliquei o uso do it, que é ele ou ela para coisa, né? Ele é ou ela, ele é, ele está, ela é ou ela está para coisa. Deixa eu colocar aqui, coisa. A gente vai usar o is também. It is. Ok? E falando-se de
de uma ideia no plural, a gente usa o are. Ok? Então é onde a gente vai falar. Nós somos ou nós estamos? We are. Você é ou você está? You are. Vocês são ou vocês estão? You are. Lembre-se que o you no singular ou no plural ele é sempre o mesmo. Não tem essa diferença. Tá? You are. Beleza, beleza? And eles ou elas são ou estão? They are. Olha quem apareceu aí, a Pop. Tudo bem, Fabiana? Hello, de Sydney. Tudo bem, querida? Que gostoso, que bom te ver por aqui. Cara, tem uma lembrança sua extraordinária. Eu lembro a primeira vez que eu precisei renovar o meu visto. Foi com você que eu renovei, lembra? Ai, meu Deus, eu tava com o cu na mão. Falei palavrão, perdão, gente. Depois eu vou editar, vou colocar pim, não pode falar palavrão. Né? Beleza, vamos partir aqui para a ideia de contraction, tá? Então, falando de she, existe essa contraction aqui, she's. Tá? Falando de he, a contraction do to be vai ficar he is. Opa, botãozinho errado. E falando de it, a contraction que vai ter vai ser it is. Tá? Pessoal, essas contractions no inglês, elas são muito comuns. Então, sempre que houver contraction, use as. Existe diferença na fala, tá? Quando tem contraction ou não. Essa, eu falo contraction, essa forma reduzida. Então, tem diferença quando você fala she's e tem diferença quando você fala she's. Tá? Normalmente, quando estamos, a gente está ali falando uma frase e tal, não é aquela coisa, oi, eu sou o William, né? Hi, I am William. Não, hi, hello, I'm William. A gente junta tudo. É igual português. Português a gente vai falando, junta tudo, junta um som e tal, mistura tudo. Em inglês é exatamente a mesma coisa. Então, a contraction aqui do we vai ficar we are, a contraction do you, deixa eu dar um espaço aqui pra ficar bonitinho, vai ficar oops, e lá, and contraction aqui do they vai ser they. Eu não sei se vocês repararam, mas é uma coisa assim para facilitar muito. A gente colocou essa apóstrofe aqui. O que que a apóstrofe fez? Ela comeu uma vogal. Vejam que ela comeu aqui o A, ela comeu o I e comeu o A aqui, tá? Então, I'm, she's, he's, it is, we're, you're, there. Tá ok? Isso acontece muito, é muito normal, tá? Apareceu a contraction, use. Usa as contractions, é muito mais comum. Ok, ok? Beautiful. Alright. Esse é a afirmativa do to be, né? Pensa-se assim, você é ou você está? Ou você é alguma coisa, você é. Ups, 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 ups. Você é alguma coisa. Ou você está em algum lugar. Okay? Então, já pensa assim, eu gosto muito, quando eu estou ensinando, usar a palavra here, é um local, né? Que significa aqui, here. Então, você quer fazer já quer fazer uma afirmação. Vamos utilizar esse here. Você já pode colocar, ó, I'm here, she's here, it is here, we are here. You're here, they're here. Uma frasezinha simples, uma construção de frase simples, mas já dá para você ter uma noção de como funciona. Eu estou aqui, ela está aqui, ele está aqui, ele ou ela de coisa, né? Isso está aqui, nós estamos aqui, você está aqui ou vocês estão aqui, eles ou elas estão aqui.
I'm here, she's here, he's here, it is here. We are here, you're here, they are here. Ok? Beautiful. Vamos pensar em alguma coisa. Esse aqui é um lugar, vamos pensar em você alguma coisa. Vamos usar uma profissão, né? Vamos pegar aqui, I'm a teacher. Teacher, professor. Tá? Teacher, professor. Eu sei que tem duas professoras aqui online comigo, tá? Parabéns para vocês por essa profissão maravilhosa de ser professor, de transmitir conhecimento, tá? Parabéns para todas as profissões, mas principalmente para os professores, porque eu sou professor. Ok, pessoal, toda vez que formos falar de alguma profissão, por exemplo, eu sou advogado, eu sou médico, eu sou professor, o inglês, ele pede que usa-se o artigo indefinido. O que é o artigo indefinido? São esses bonitinhos aqui, ó. A or an, tá? A or an. O que, é que eles significam? Eles significam um ou uma, tá? Não que a seja um e an seja uma. Lembrando que na aula anterior, de terça-feira passada, eu disse para vocês, eu ensinei que não existe muito esse lance de gênero no inglês, a não ser que sejam palavras específicas, tá? Então, o a, ele pode ser um ou uma, e o an, ele pode ser também um ou uma. O que que vai diferenciar o uso de um ou para outra? Vou colocar aqui, ó. We use a, algumas pessoas pronunciam a, a, tem uma regrinha, mas eu não vou entrar no detalhe dessa regrinha hoje, tá? We use a before a consonant sound. Tá? Isso aqui é muito interessante, porque eu já ouvi várias pessoas ensinando, falando que a gente usa o a antes de uma consoante, mas não somente antes de uma consoante. Usamos o a antes do som de uma consoante. Existem alguns casos onde a palavra, ela começa tem esse som de consoante, ok? E utilizamos, we use an before a vowel. Então a gente usa o an antes de um som de vogal. Então se a palavra, vamos colocar aqui por exemplo, a banana e aqui an apple. Oops, a double P, no double L. Ok? A banana, an apple. Tá? Boa. Voltando aqui, toda vez que formos falar, que a gente for utilizar a falar da profissão, ele é, blá, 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 eu sou, blá, blá, precisamos, o inglês pede que usa-se esse artigo indefinido. Tá? Então, por exemplo, vou falar assim, eu sou um professor. Eu vou colocar, eu sou professor. É assim que falamos em português. In English, I am a teacher. I am a teacher. Precisa desse artigo aqui, artigo indefinido. Eu sou um professor. O inglês pede isso. Ok? Então vamos usar esse exemplo de teacher aqui para falar de todas as outras pessoas. Então a gente vai falar: I'm a teacher, she's a teacher, he's a teacher, it is a teacher, we are a teacher. Tem pegadinha aí. Quando vai para o plural, esse azinho some. Por quê? Ele não indica que um ou uma, ele é uma ideia singular. Então, quando vai falar nós somos, ele some, é plural. Eles ou elas são, some, porque é plural. Ok? Então, nós não vamos falar we are a teacher, nós somos professores. Ok? Então, vai ficar assim. We are the champions, my friend. We are teachers. O azinho some. Tá vendo aqui, ó, o S? Marca do plural. Esse azinho some.
Okay, so far so good, beautiful. Maravilha. Então vamos lá de novo, vamos repetir. I'm a teacher, she's a teacher, he's a teacher, it is a teacher. Não faz sentido mais. We are teachers, you are a teacher. Porque eu coloquei esse A, estou utilizando a ideia de que esse you está no singular. Você é um professor, you are a teacher. No plural, you are teachers, they are teachers. Ok? Awesome. Very, very good. Maravilha. Até aí, tudo bem? Aprendemos como que faz essa afirmativa. Deixa eu pintar aqui, eu gosto de cores. Cadê aqui? Table properties. Vamos colocar esse aqui de azulzinho. Beautiful. Ok. Agora, vamos entender como que é o funcionamento. Como é o funcionamento da negativa. Tá? Lembra que eu falei aqui que cada estrutura verbal tem o seu verbo auxiliar? Temos aqui, ó, do, né? Temos o be e temos o have. Para que possa se fazer negativa no inglês, nós precisamos, é extremamente fundamental que use essa partícula not, que é o não. Tá? Mas ele não funciona simplesmente jogando ele ali na frase. I not, né? I live in Australia. Eu moro na Austrália. I not live in Australia. Ele não funciona dessa forma. Tá? Ele não vai funcionar dessa forma. Para que se faça a negativa de uma ação, seja ela afirmativa, seja ela negativa, seja ela no presente, seja ela no passado, seja ela no futuro, precisa-se sempre combinar, misturar, mesclar, juntar o not com o verbo auxiliar. Ok? Então, como que ficaria esse o to be na negativa? A gente vai colocar aqui, ó. I am not. Eu não sou, eu não estou. Ok? Como que ficaria aqui? Ela não é ou ela não está? She is not. Eu estou fazendo aqui a forma completa, mas depois vou dar uma modificada ali. Como que ficaria? Ele é, ele não é ou ele não está? He is not. Ou, concluindo usando it, it is not. Ok? Aqui na afirmativa, a gente já aprendeu que existem as contrações. Então, a gente pode contrair aqui. Essa na negativa vai ficar I'm not. Tá? Veja bem, eu peguei o I am e usei a contraction, I'm not. Tá? A contraction da primeira pessoa aqui, do I, vai ser sempre essa. Né? Ele só tem essa opção. Os outros pronomes, she, he, it, we, you, they, eles têm duas opções de se fazer negativa. A primeira é utilizando essa própria contraction aqui, ó. She's not, and is not, and it is not. Ou a segunda opção é fazer isso aqui, ó. Usar o isn't. Vamos falar. She isn't. Ou podemos falar he isn't or it isn't. Essa é uma segunda forma de contraction. Deixa eu colocar aqui para ficar juntinho. Aí fica mais fácil para observar. Tá? She's not or she isn't, he's not. Or he isn't, it is not, or it isn't. Tá? O que que a apóstrofe fez? Ela devolveu o izinho aqui, ó, que ela tinha comido, lembra? E o que que ela comeu? O. Comeu o do not. Então, podemos falar she's not or she isn't. He's not or he isn't. It is not or it isn't. É exatamente a mesma informação.
Tá ok? Vai acontecer a mesma coisa aqui com os nossos amiguinhos dos plurais. Então pode ficar we are not ou we aren't. Ok? You are not. Ops, vamos fazer a contraction aqui. You are not or you aren't. E aqui no day. Ups, desceu. Deixa eu ver se eu diminuo aqui para ficar tudo na mesma página. Vamos lá. Deixa eu ver. Yes. Vou precisar de mais uma linha. They are not ou they aren't. Tá? A mesma coisa aconteceu aqui, ó. Devolveu o ozinho, comeu o ozinho. Apóstrofe fez isso. Tá? Então, existem essas duas formas de fazermos a negativa no to be. Tá? I'm not, she's not, she isn't. He's not, he isn't. It is not, it is, it isn't. We are not, we aren't, you are not, you aren't. They are not, they aren't. Ok? So far, so good. Hello, Iris. Carvalho, how are you? Você tá atrasado, meu querido. Tá atrasado, hein? A aula começou às 8 horas. Atrasadinho você. Pessoas que falam inglês têm que aprender cultura. E uma das coisas, assim, cruciais para os ingleses é pontualidade. English people, they are very punctual. Ok, vamos colocar aqui vermelhinho para dar ideia de negativa. Beautiful. Agora, a parte mais intrínseca, assim, do to be em relação à parte de question, né? É algo que a gente... Sorry, teacher. That's okay, my friend. Don't worry. Eu só falei isso porque era você. Se fosse qualquer outra pessoa, eu jamais falaria isso. Mentira. Eu xingo meus alunos quando eles estão atrasados. Ok. Comparando ali o inglês e o português, nós não temos esse hábito, porque a gente não trabalha com essa ideia de verbo auxiliar, não dessa forma, mas como que funciona? Tá? No português, a gente trabalha muito com entonação, né? A gente vai falar isso aqui, né? Deixa eu colocar isso aqui. Você... A gente trabalha muito com entonação. A gente vai fazer assim. Oi! O negócio desceu. Oi! Tudo bem? Né? A gente entonou. Oi! Tudo bem? A resposta é a mesma. Oi! Tudo bem? A entonação faz com que a gente perceba que foi feita uma pergunta, né? Porém, existe, eu já ouvi várias pessoas falando que não existe entonação no inglês, é uma mentira, existe entonação no inglês, mas também existem os verbos auxiliares, que perguntas formais, tal, são feitas utilizando o verbo auxiliar. Então, como que funcionaria isso no inglês? Tá? A primeira coisa que a gente vai fazer é entender o funcionamento, o porquê. Tá? Então, quando vai se fazer uma pergunta no inglês, a gente inverte o posicionamento do verbo auxiliar. O auxiliar, ele vem antes do sujeito. Isso é regra. Então, se você fala assim na afirmativa, I am, a pergunta vai ser essa aqui. E eu lembro quando eu aprendi a pronunciar isso, que eu ficava assim, puta, que em, e não saía, né? Até mesmo porque no português a gente não tem muita diferença na pronúncia de N e de M. No inglês tem. E muda a palavra, causa um banzé todo. Então o que a gente vai fazer? A gente vai juntar esse Mzinho aqui com I. Então, a pronúncia fica am I. Junta, ó, am I. Ok? Sou eu? Estou eu? Essa seria a ideia.
Eu incentivo os meus alunos, quando eles estão aprendendo, a mudar também o verbo no português, para que isso te force a pensar em inglês, ok? Então, afirmativa, I am, negativa, I'm not, question, am I? E vai acontecer exatamente a mesma coisa com os outros bonitinhos aqui. Então, vai ser ó, a pergunta, is she? Oops, is she? Is he? Is it? A gente coloca um linked sound aqui também. O que é linked sound? É quando a gente junta um sonzinho com outro, uma letrinha com a outra. Então aqui a gente pode pronunciar assim, ó, is it? Como se fosse esse som de Z mesmo, ó. Is it, né? Is it? Is it? Alright? E o mesmo acontece aqui. Are we? Are we? Are we? Não, are you? Are you? Are you coming to the tree? Quem assistiu Hunger Games sabe, conhece essa música. Tá? Are we? Are you? Are they? Sabe uma coisa muito interessante? Muito, muito, muito interessante. E a gente não percebe assim no dia a dia. Por exemplo, essa frase aqui mesmo, você vai perguntar assim para alguém, você vai falar, né? How are you? Tem que colocar um hi sim, né? Hi, hello, né? Hi. How are you? Ok? As pessoas sabem que how are you é a famosa pergunta, como vai você, como você está e tal, né? How are you? Mas as pessoas não percebem que aqui o are, ele está antes do you. E eu pergunto, por que que esse are está antes do you? Porque é uma pergunta, tá? Simplesmente pelo fato de ser uma pergunta. Inverte-se o verbo auxiliar para fazer pergunta no, pergunta no inglês, tá? Então, am I, is he, is she, is it, are we, are you, are they? Tá ok? Você tem alguma pergunta? Tá entendendo bonitinho? Deixa eu ver como que tá aqui. Claudemir Alves Pereira, boa noite, good evening, boa noite. Tá, para quem chegou agora, para quem tá, pegou aí o ônibus já em andamento, nós estamos falando do verbo to be hoje. A funcionabilidade, como que usa, como que aplica, para que serve, tá? Depois, quando acabar aqui, você volta lá no comecinho, assiste, compartilhe com seus amigos, por favor, isso aqui é informação riquíssima, né? Passa para os seus amigos, vamos aprender juntos. Let's learn it together, ok? Cara, tá muito bom esse café. Da feira. Maravilha, vamos voltar lá. Como eu havia dito, eu ia passar hoje para vocês tanto a ideia do presente como do passado. Aqui tá o presente. Vamos pintar aqui? Eu vi que apareceu um botãozinho ali, deixa eu ver se funciona. Não preciso mais apertar o botão do mouse, boa. Isso é novidade, eu não sabia. Eu disse que ia passar para vocês a ideia tanto do presente como do passado. É muito simples. Por quê? Sabe-se que... Deixa eu dar um enter aqui. O to be, ele é am e is. Ups. Am e is. A singular, né? I am, he, she, is, it is. E sabe-se que usa-se o are para we, you, they. Tá? Então, qual que é o passado de am? Qual que é o passado de is? É was. Was. E qual que é o passado de are? É were. Falei na aula anterior também dos verbos no passado, que eles se dividem em regular verbs and irregular verbs. Oxine Bianca. Hello, Bianca. How are you?
Beautiful. Tá, eles se dividem, regular and irregular. E o to be, ele é um irregular verb, tá? Então aqui, esses dois bonitões aqui se transformam em apenas um no passado, que é o was, tá? E esse bonitão aqui, no presente, ele se transforma em were. Cuidado, pessoal, para não confundirem a pronúncia com a were e were. São palavras diferentes. A pronúncia, o som é diferente, o significado são diferentes. Isso aqui é mais fechadinho, ó. Were. Were. O outro é war, a palavra war é guerra. E where é onde, ok? Então, não confundam. E como que funcionaria o passado? Exatamente da mesma forma que o presente. A gente só vai substituir a when is por was e vai substituir o are por were. Vamos criar uma tabelinha para a gente fazer isso? Vou colocar aqui, então. Ah, será que eu consigo dar um Ctrl-C, Ctrl-V? Vamos ver. Ctrl-C and Ctrl-V. Veio. Então aqui vai ficar, ó. I was. Aqui vai ficar. She was. He was. It was. E aqui vai ficar. We were, you were, and they were. Tá? Não existe contraction, não existem contrações, a forma curtinha, no passado. Tá? Eles ficam todos assim, bonitinhos. I was. Tá? I, lembra que a gente usou a palavra here, ali, para falar do ser ou estar em algum lugar? Então, I'm here, present. I was here, present. I was here yesterday. Eu estava aqui ontem. Yesterday. All my troubles seem so far away. Tá? Então, na afirmativa do passado, não existe contração, não existe contractions. Porém, deixa eu apagar isso tudo aqui. Na negativa, tem. Na negativa vai ter. Então a gente pode falar I was not, que é a forma completa, ou I wasn't. I wasn't. No, I wasn't here yesterday. No, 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 no. You were mistaken. You didn't see me. I wasn't here. Okay? Beautiful. Lucy, she wasn't. He wasn't, and it wasn't. Ups, faltou uma contraction ali. Tá? Belezinha. Você pode falar a forma completa. She was not, ou she wasn't. He was not, ou he wasn't. It was not, it wasn't. E a mesma coisa vai funcionar para esses candangos aqui, ó. We weren't. You weren't. Ué, onde que eu escrevi? Ah, João, volta aqui. Ctrl X, vem aqui, ó. Pup. Ctrl V. Ah, moleque. And they weren't. Tá? Eles não estavam, eles não eram, elas não estavam, elas não eram. Ok? E como que vai ficar a parte de pergunta? Mesma coisa. Não inverteu no presente? Inverte no passado também. Ih, travou aqui. Inverte no passado também, ó. Was I? Parece chinês, japonês, né? Was I? Você junta. Né? Junta o Szinho, faz o linked sound. Yeah. Do S com I. Was I? Was I? Mas você tava lá ontem, não tava? Was I? I don't remember. Não, I wasn't. Não, eu não estava. Né? Aqui vai ficar was she, was he, and poof, poof, was it.
Vocês perceberam, vocês perceberam que a gente faz esse linked sound, né? Quando é vogal com consoante, tá? Ele fica bonitinho. É um som bonitinho de ouvir quando ele é pronunciado adequadamente. E aqui vai ser a mesma coisa, a gente vai substituir o R pelo were. Bem? R pelo were. S. E aqui vai substituir o R pelo were. Were we? Were you? Were they? Tá, pergunta. Beleza? Alguma dúvida? Eu espero que não. Então, meus queridíssimos, basicamente, quando fala-se do to be, o verbo ser e estar, é esse aqui que a gente está vendo, tá? Que eu acabei de passar para vocês. Ele vai definir a afirmação, a negação e a pergunta. Ele vai definir se é presente, se é passado. Deixa eu dar umas entre aqui para descer a tabelinha. Então, aqui em cima temos a tabela do to be no passado. Deixa eu colocar aqui, ó. Past. Okay? And here it is present. Okay? Present. Muito simples, muito simples. Tá? Tem pessoas que demoram muito tempo para poder, para aprender, para assimilar, mas a ideia do to be é só essa. O básico, né? Então, aqui, ó, vamos recapitular. Affirmative, negative, question. I am, I'm not, am I? She is, he is, it is. She isn't, he isn't, it isn't. Is she? Is he? Is it? Ok? And, os outros bonitinhos aqui. We are, you are. They are. A negativa vai ficar we aren't, you aren't, they aren't. E a pergunta vai ficar are we, are you, are they? Ok? Beautiful. Isso no presente. E no passado é a tabelinha que está aqui em cima, né? I was, I wasn't. Vamos colocar isso aqui embaixo. I was, I wasn't. Was I? Affirmative, negative, and question. All right? She was, she wasn't. Was she? He was, he wasn't. Was he? It was, it wasn't. Was it? Okay? We were, we weren't. Were we? You were, you weren't. Were you? They were. They weren't, were they? Ok? Pessoal, a gente tá para acabar aqui. Ah, eu deixei a telinha pequenininha. Ai, meu Deus. Ok, era para ficar a tela grande, não tem problema. Se alguém quiser, eu posso passar isso. Tem PDF também, passo para vocês. Olha que burro, né? Ok. Então, para acabar, o que eu gostaria que vocês fizessem, tá? Pratiquem, criem frases, escrevam frases simples, como eu disse na aula passada. Não precisa ser aquelas frases gigantescas, mirabolantes. Não, começa do simplesinho, começa do bonitinho, pequenininho. Depois a gente vai expandindo, mas comece a pensar em inglês. Adquira vocabulário, vocabulários diários, tá? 5 palavrinhas por dia é o suficiente. Aprenda a palavra, destrincha aquela palavra, aprenda, rumine, memorize aquilo, crie uma tabela de segunda a sábado, ou de segunda a sexta, ou se você quer ser ousado, faça de segunda a domingo as palavrinhas, estude aquela tabela, memorize aquelas palavras, memorize o significado, tá? Lembre-se, você é capaz. Se você fala português, você consegue falar qualquer língua, tá? Porque o português é uma língua muito difícil de aprender, muito. As línguas latinas são, tá? Estudem, pratiquem, tá? Pessoal, para você que ficou comigo até aqui agora, tá ok?
Se você não se inscreveu no canal, se inscreva para você ter acesso, para você conseguir ver tudo que eu estou postando. Clique ali no sininho. Divulguem! Tá? Vão lá no meu Instagram, mandem mensagem para mim. Estou postando bastante material lá também. Isso tudo aqui para mim é muito novo. Tá? Muito novo, mas eu estou gostando. E eu preciso do feedback de vocês. Preciso do... que vocês se interajam comigo, falem o que vocês querem aprender. Eu vou estar aqui toda terça-feira, às 8 da noite, tá? Manda para mim lá, William, eu queria ter uma dúvida, o que, que é isso? Você pode tirar minha dúvida? Tal, a gente faz, belezinha? Então, por hoje é só, aprendemos aí esse lance do to be, esse bonitinho que muita gente fala que é to be, tem aquele preconceito gigantesco, mas ele é muito simples e é um dos verbos mais utilizados na língua inglesa. Ok? Meus queridíssimos, thank you so very much for tonight. Muito, muito, muitíssimo obrigado por estarem comigo até agora aqui. 9 horas, tá? Vou terminar essa aula com meu bordão, ok? Drink water and keep yourself hydrated, ok? Beba água, beba muita água e se mantenha hidratado sempre, tá ok? Galera, beijo no coração e até terça-feira que vem. Até mais. Bye!